especialmente trabalhar a vocação. Eu acho que o Brasil tem essa característica da diversidade. Somos um fractal do mundo, aqui a gente já nasceu com essas experiências todas misturadas. Eu acho que a gente tem que explorar isso à exaustão, de entender que essa área de eventos é o que há de melhor sob o ponto de vista de geração de riqueza, de distribuição, de capilaridade de segmentos. Eu acho que esse fórum é louvável, porque a cada ano ele dá um contexto, mas sempre fazendo com que a gente pense essa oportunidade que a gente tem de fazer esse país um país de grandes eventos, um país de médios e pequenos eventos em 5 mil municípios, porque isso geraria uma riqueza absurda. E nós sabemos fazer tão ou melhor do que o mundo inteiro.